My vengeance ends now. Opa, agora acho que tá valendo. Ok, ok. Beleza. Mickey tá sem som. Pronto, coloquei. Tá bom agora? Opa, então, como eu tava falando, eu tô usando hoje um fone, um headset comum. Porque tá muito quente aqui, então eu achei melhor usar isso daqui. Isso aqui não faz diferença, né, pra vocês. Então a gente tá começando aqui com God of War 3. As it grew, so too did the might of the Olympians. He created a world of peace, a world of prosperity, a world that lives in the shadow and safety of my mountain. A mountain that has come to be the absolute measure of strength and power. Esse jogo eu zerei ele semana passada, mas deu uma sofrida muito grande com ele num trecho que eu considero até mais difícil do que o próprio final do jogo. Tem uns inimigos que você pega que é pior que certos bosses, né? Put aside the petty grievances that have splintered us for so long. We will unite. We will stand together. Uma das melhores aberturas que eu já vi de jogo, cara, essa daí. Papo 10. A gente vai fazer também o novo, né? O pseudo 4, que os caras chamam. Porque não diz que é 4, mas é o quarto dos consoles, né, no caso. Vamos lá começar a apanhar aqui. Deixar logo um jeito aqui o... Tá pra carregar logo o controle. Faz tempo que eu carreguei e não quero cometer gafes durante a transmissão. Não sei como é que tá chegando pra vocês aí a transmissão, se tá pesada, se tá light. Poderem dar aí um feedback aí de como é que tá a qualidade, pessoal, agradeço. E o pau vai comer aqui, ó. A mandar o bicho pra nós aqui. Vamos meter o AP aqui, velho. Vai. Pedaço de bicho no chão ainda. Então estou usando aqui o Twitch Studio em vez do OBS ou Streamlabs no caso, né? Estou usando o Twitch Studio para ver como é que é essa ferramenta. Ela está em fase beta, parece interessante, apesar que o consumo de CPU aqui é monstro, é bizarro. Deixa eu ver se diminui aqui a questão da prévia. Não, ficou a mesma coisa. Ficou do mesmo tamanho. É realmente um aplicativo bastante pesado, viu? Frame! Bafo quente da porra.
Vai, porra. Que negócio pesado do cacete, hein, meu? Essa parte do jogo aqui, esse começo dá uma vertigem na gente, né, cara? Dá uma gastura da porra. Ô, caramba! Sacode da bexiga. Quem não sai daqui nem a palco, né? Pra tomar dano, ele toma mesmo, não tem como. Ó. Pronto, ficou só com meia boca agora. Meia boca tá bom. Um cobre mesmo. Vai fazer também depois o 4 aí. O pessoal quiser dizer aí nos comentários o que achou do novo, se viu alguma gameplay. Eu achei que fugiu um pouco assim a questão da jogabilidade, mas a gente tem que entender também que chega uma hora que tem que mudar, né? Essa mecânica aqui eu acho que desde o tempo do 1, que é essa aqui, tinha que mudar alguma coisa. Eu dei uma jogada lá, achei difícil pra caramba, mas. Mas achei bonito, jogo bonito, gráfico legal pra caramba. Já chegando no cavalão. O cavaludo. Olha isso aqui, mas aqui vai só. É.
Pra lá, velho. Pra cá, pra cá, pra cá. Isso, vem. Vertigem da porra. Olha o danadão. Ele vai dar o cavalão aqui, ó. Olha lá o cavalão. Ê, cavalão! Primeira vez que eu vi isso aqui, eu fiquei com medo da porra, mano. Oh. Eita, acertei? Acertei. Boa. Só colocar ele. Esse quadradinho, boa. E triângulo e já era. Tem uns que tem umas carapaças, né? Tem tipo umas, como chama? Umas armaduras. Já são mais difíceis. Ó, não tem um pedaço ali de bicho. Se eu lembro aqui como é que era, eu esqueci, cara. Puxar ali, pegar ali, empurrar pra lá e vai. É. Super delícia mesmo esse daqui, viu, cara? Esse God of War 3, não tem aparelho não. Agora, dos God of War que eu joguei, que eu achei mais difícil, foi o 1, cara. Que pariu, fizeram foi... Deixa eu olhar essa porra aqui. Aqui é o lugar do eterno repouso de Ares. O deus da guerra. É mesmo, olha lá, ó. Congelaram ele. É show, viu? Vamos ali, vamos ali, vamos ali. Vai, corre, meu filho. Corre, porque senão o negócio volta. Vai. Pegou uma carona e agora vai bater lá na cara do bicho. De novo. Tá dando um sacode na Gaia grande, viu? Caraca, velho. Tá dando uma porrada de mim aqui que eu vou. Tô mandando demais aqui, velho. Que eu devia ter pegado e ter. Aí deu.
Deu bolinha no bicho. Eita. Então, sacode iaia aqui, né, pra ver. Vai lá, pega o barato lá agora, o chifre dele aqui, dando nele agora. Tá, porra. Sacode maneiro, viu? Rapaz, com esse Twitch Studio aqui, eu vou te falar pra você, você tem que ter uma máquina alienígena, viu, cara? Tô fazendo stream aqui do PS4, fico imaginando se fosse do próprio PC, ia ser um choro de boneca, viu? Não é tão vantajoso. A galera que faz stream aí sabe que... O aplicativo com menos 16, 17% do processador aí é foda, viu? Coração de Gaia. Coração de Gaia. Ah, tem que mostrar tudo. Onde pega, onde leva. Eita, negócio cansado isso aqui, viu? Só virar aqui. Opa, não, idiota. Aqui. Pronto, emendamos aqui a bagaça aqui e pula pra lá agora. Vamos arrochar. Ah, deu ruim aqui já. Eita. Tava duro da porra, esse tava duro, tá duro ainda. Ficou um pedaço dele ainda. Eita, pensei que ele ia cair aí, hein.
coceira nas orelhas da porra. Lá vem ele de novo. Esse é o verdadeiro meia boca, né, velho? Ué. Pau, vai comer agora. Leave the sea and face me. You have disrespected the gods for the last time, Kratos. Eita, essa partezinha aqui é mais difícil. Ah, safado. Caramba, é pra ter pulado, velho. Ah, safado. Sai daí. Não adianta ir lá não, porque nada vai resolver nada ali em cima. Volta. Me deu esbofeteio. Deixa eu dar o show dele aí. Ah, canalha. Aí eu tinha que subir ali, hein. Eita, meu life, ó. Morri. Ô, louco. No B, grandão. Vamos de novo, velho. Vamos outra vez. Vou evitar tomar esses dano besta aqui. Pegou ainda, né, canalha? Ô, caramba! Toma! Aí vem, eita! Ué! Me dando um esbofeteio daqui. Pula lá, porra. Ah, filho de uma égua. Teve jeito. Tentei mudar a estratégia, fui pior.
Opa. Mas é um caba safado mesmo, viu? Ah, o louco, velho. Porra, que vacilo besta, que vacilo bobo. Vacilo patético da bexiga. O pior é que não tô conseguindo, né? Tava conseguindo era escapar daquele choque no chão. Vacilo da porra. Ué, cadê o bagulho? Eita, que a cobra torce o rabo agora. Pronto, filha da puta, aí. Caiu arrastando o bicho já. Sapecando ele na parede. Eita, Kratos Valente do caralho, viu? Aí, pessoal que tá assistindo aí, que não segue a gente ainda, dá uma hora pra nós aí, segue a gente, cara. Ajuda nós aí. Eu tô precisando ainda de 20, acho que 24 pessoas pra chegar a 50 seguidores. Bicho, tudo manchado de porrada, velho. Apanhou pra cacete, velho. Vai. Toma aí. Urra. Toma. Essa visão em primeira pessoa do Poseidon que eu acho legal, ó. Saraivada de murro do cão, menino. Tu é louco. Toma, dedo nos olhos. Primeiro deus já foi pro saco, né? Mandar um salve aí para o Rael War. Tá sempre ligado com a gente aí. Salve, salve, Rael. Tranquilo. Mandar um salve também para Marco Nascimento da página lá na Azulzinha. Marco Nascimento Gamer também tem canal aqui. Mandar um salve também para Bia, que é para Kestral Bia. Kestral Bia é uma garota que joga PlayStation 4 bem pra caramba também. E mandar um salve também para Chico Games também. Ele é do canal Família Gamer, Família Gamer 92. É um amigo da gente, é parceiro. E a gente faz aí também uma jogatina de World War Z. Para quem ainda não conhece o game, cara, vai lá e confere. Nesse meu canal. É um jogo de zumbi porreteira mesmo que... Vou te falar, cara. É uma loucura. Tem hora que você pensa que você não vai conseguir passar de jeito maneiro pela quantidade de zumbi que tem. E a gente tem um squadzinho da gente que a gente joga sempre às sexta-feira.
Então, a galera quiser dar uma espiada depois lá nesses canais, certo? No meu, no da Kestral Bia e no do Família Gamer 92. Sim, e do Marco Nascimento Gamer também, tá aqui com a gente. Aí, cadê o bicho? Ah, é cutscene eu procurando o Kratos ali. Ah, o todo poderoso aí, ó. É o Odin, né? Isso daí, né? É, o, não, oh, é o Zeus. Father. Athena is dead because of the rage that consumed her, Kratos. What more will you destroy? The hands of death could not defeat me. The sisters of fate could not hold me. And you will not see the end of this day. I will have my revenge. Excellent child. I will tolerate your... É, a briga de cachorro grande, viu? Apesar que não é agora, né? Só depois. Acho engraçada a garotada, né? A garotada tem impressão de game meio distorcida. Eu sou professor também, aí é um aluno meu, viu? Achou eu aí lá na Azulzinha e aqui na Twitch. Ué, professor, você tá inventando de jogar videogame agora? Ou seja, pra ele só joga videogame quem tá em alguma plataforma, né? Falei, não, bebê. Acho que antes da sua mãe ter nascido eu já jogava. Eu jogo desde 84. Ih, é, eu falei, sim, vai pra 30 e tantos anos já que eu jogo videogame. Sou da era do Atari ainda. Quer dizer, eles acham que... É só a juventude que joga, que é coisa de gente jovem, né? Mas, se enganam, tem muita galera aí com a idade um pouco mais avançada, né? Que joga. A gente tem um famoso aí, o Antônio Fagundes, que... Arrebenta mesmo, o cara é um sonista doente. Joga bem pra caramba. Apesar que, assim, joga bem, eu digo. Eu acho, eu nunca vi ele jogando, nunca vi stream dele nem nada. E também eu acho que no dia que o Antônio Fagundes fizer stream, eu acho que ele quebra a internet, né? Vai ser o pessoal que curte game, mas os fãs dele também, né? Uma pancada de fã que gosta de novela. Aí vai querer ver o Coroa lá em ação. Mas ele é um sonista assíduo. Isso é fato. Cara, eu acho que aprendi mais é mitologia grega jogando God of War do que é nos livros. Já no ano novo, que ele é nórdico agora, eu tomei um sacode mais ou menos, viu, bicho? Comecei a jogar, mas... Tá que pariu, jogo difícil da porra, velho. Falei, pegaram o... Solta! Me largue. Pensei, pegaram o Dark Souls e... Colocaram a barba nele. Engordaram ele. Difícil pra caramba, meu. Mas um jogo num gráfico que eu vou te falar, velho. E a história, né, meu? A história é... Tudo que tem viking pelo meio é massa, cara. Vamos ver aí o Assassin's Creed Valhalla. Cara, monstro. Achei monstro aquele jogo. Assisti umas gameplay, eu ainda não tive o prazer de jogar ele. Mas eu vi algumas gameplay dele, achei maravilhoso. Até ontem o Marco Nascimento tava fazendo a live play dele. Lá na Azulzinha. Na página dele. E eu gostei pra caramba do gráfico, né? Apesar também que o cara tava rodando no PS5, né? Eu não sei como é que é... Que é ele no PS4 Slim. Eu não faço ideia. A diferença é monstra, né? A diferença é exorbitante. I have missed you, Spartan. I don't. My sacrifice to save Zeus has brought me to a higher existence. You still appear to be an Olympian. Olha o bico. So can the children of Olympus. Perhaps. But remember,
My death came by your blade. My blade was meant for Zeus. Be quick with your words. As we speak, the war for Olympus rages on, and mankind suffers. Let them suffer. The death of Zeus is all that matters. Zeus will not fall. Que sentimento horrível, né, cara? Pai do cara. Opa, Sherlock. Sherlock e... Honey, acho que é. Ele seguiu a gente aqui. Brigadão, hein? Brigadão, Sherlock. Valeu. Muito obrigado. Seja muito bem-vindo aqui na família do André Smoke. A gente tá bolando aí uma live que é só um bate-papo. A gente vai apresentar alguns games. É, eu e mais dois. É cara que já tá com a idade um pouco mais além dos 40, né? A gente vai fazer um bate-papo legal sobre game, né, meu? Sobre game, falar de game e sociedade, game e a população brasileira, game e preço, essas coisas. Em breve a gente vai estar anunciando a live aí, se vocês quiserem participar, beleza? Fica sempre colando na nossa aqui, que a gente tem bastante assunto pra falar. É que eu sou professor, mas é aquele negócio, eu defendo, né, cara? God of War 3 é top, é assim, Sherlock, jogaço, cara, é muito bom mesmo. E obrigado por seguir a gente, cara, brigadão mesmo. Então eu defendo, é o seguinte, eu na qualidade de professor, o que eu posso falar de games e juventude, né? Atrapalha na aprendizagem? Não. Não, nada atrapalha. Quando você quer estudar, nada atrapalha. Porque tudo tem que ter limite. Tem que ter hora, né? Agora, se o cara quer só jogar, vai atrapalhar o rendimento escolar dele. Mas a gente percebe que os alunos que jogam videogame, que tem um controle, né? Eles têm uma desenvoltura melhor. Eles resolvem os problemas escolares melhor. Muitas vezes a gente vê lá aluno com um problema escolar, que um cara que é acostumado a jogar videogame, simplesmente ele detona, né, cara? Ele detona porque nos games ele pega problema muito mais difícil. Por mais, tipo, simples que seja um game, até mesmo um Free Fire, que eu considero um game fácil, comparado a Warzone, ele é bem fácil. É, o aluno que joga aquilo ali, pelo menos, na quantidade certa, ajuda no raciocínio dele. Porque ele vai ter que bolar estratégia, ele vai ter que pensar, ele vai ter que analisar como ele vai fazer tal coisa. Então isso daí desenvolve a inteligência. Não só a inteligência para game, a inteligência como um todo. Ele vai descobrir maneiras, ele vai criar soluções. Proibir de tudo o game eu acho uma loucura, entendeu? Ninguém vai virar bandido porque jogou GTA, cara. Isso aí, essa bobagem que falam aí, eu acho incrível. O que é que tem pra nós aqui? Ixi Maria. Então eu acho que a sociedade brasileira tem muito que aprender, cara. Entendeu como é que é? Tem muito que... o que copiar dos outros, né, também. O que é que tem pra nós aqui? Um jogo como esse, por exemplo, você pode levar pra dentro da aula de história. Se for momento de trabalhar mitologias, por exemplo, no caso a grega aqui, você pode trabalhar isso aqui, não tem o menor problema. Eu não vejo, até eu tenho uma colega que fui fazer uma atividade para ela esses dias de língua portuguesa, e ela tava com um tema lá bem interessante. Ela colocou um texto falando sobre The Witcher 3, né, o que é necessário para se produzir em matéria de linguagem um game. Quer dizer, eu achei fabuloso essa atividade dela. É um texto explicativo, né, mostrando como é produzido o games a partir da dialética, né, a partir do uso da língua. A necessidade de se fazer, de se criar um game, fazer uma linguagem mais acessível, não tão vulgar, nem tão intelectual, né? O uso de gramática,
independente do idioma da qual o jogo foi, foi feito. É. Independente se ele está em inglês, se ele está em espanhol ou... E ela usou essa atividade em sala de aula. Por quê? Porque na realidade é a linguagem que o aluno sabe falar. Ele vai se interessar por isso. Tá entendendo? Ele vai querer ler aquele texto, isso é fato. Né? A gente vê muita gente aí trabalhando em língua portuguesa, por exemplo. Só sabe falar de Covid e doença e morte. Que... Não, cara, vamos falar de coisa positiva. Né? E um algo positivo que eu acho é isso. Games na vida. Dos jovens. Eles dominam esse assunto. Eles sabem. Eles vão ler isso aí. Se o objetivo é fazer ler, entendeu? Faça ele ler o que ele gosta. É possível. Pode até falar, ah, mas aí você é um fã de games, eu tenho que defender o que eu acredito, né? Eu defendo o que eu acredito, o que eu acho. Conheci muita gente que joga games. Nessa jornada minha, ao longo desses 30 e poucos anos aí, 34 pra cá, acho que é 36 anos. Acho que mais, ou 37, não sei. Mais ou menos isso. Eu conheci gente pra caramba jogando, gente que gosta de videogame, gente que vive de videogame, tudo. Nunca vi ninguém ficar doido, ninguém ficar psicopata, né? Agora que existem psicopatas que jogam, tudo bem, tem, claro. Isso é fato, né? Com certeza. Agora que videogame torna os outros psicopatas, eu nunca quis pegar duas lâminas dessas e sair batendo nos outros, nunca. Longe de mim, né, meu? Faz nesse sentido, né, o cara... Eita, tá cheio de bicho ali dentro, ó. Ai, meu Deus do céu. É aquela louca, aquela doente. Já chegou dando um rastafado em mim aqui, já. Opa. Ela me deu um saco de iaia aqui, essa cachorra. Porra, eu não peguei esse bloco, velho. Toma! Mas vou morrer pra essa cobra fuleira aqui. Ah, pera aí lá. Ô, professor André Smoke. Opa! Mano, pera aí, eu tava bloqueado, cara. Faça isso não, mano. Aí, arrancar o rastafari dela aqui. Tem. Medusa. Oi. Ah, não deu as flechadas aqui ainda. Opa. Chegou. Vai lá. Aí dá um puxão no Rastafari aqui, ó. Os escudos de Esparta. Mas eu não peguei ainda não. Ou já. Tu diz aquele lá, tipo, é os escudos que fecha. Ah, eu sei qual é. Cadê o bicho? Acabou o bicho? Acabou. É que ali eu só uso no último mesmo, entendeu, Sherlock? Só uso quando já tá no bico do corvo mesmo. Eu tenho um certo feio de só usar aquilo ali quando tá. Quando os urubus já tá rodeando, sabe? Ué? Já passei aqui? Ó o rato. Ó, os ratos também dá orbe, ó. Esse jogo é muito delícia, viu, cara?
1814. Eu só vou usar os orbes aqui quando tiver pelo menos 20 mil. Vou tentar levar o jogo sem upar as armas. O máximo, pra ver se eu consigo. A outra vez eu consegui. Cheguei a 20 e poucos mil. Não, aqui não precisa. Deixa aí mesmo. Pode ser que eu volte aqui. É aqui só quando tiver o bagulho lá. Eita, pô. Mano, essa parte aqui eu peguei ela no tempo do Play 3. Eu acho que não fiquei aqui menos do que umas 4 horas sem saber o que tinha que fazer, não. My prison of Tinder. But now that you are here, you can free me. All I have left is my bow. Please, free me. And it is yours. Deixa eu lembrar aqui. Calma lá. Karma. Aê. Ai, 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 ai. Aqui. Pula. Vai, tio. Vai, Cleitão. Vamos analisar aqui. Ah, te deu. Aquilo ali tem que pegar aquilo ali, ó. Se você me light me on fire, I cannot help you. You shouldn't toy like that. Ah, eu não pulei. Pô, que merda, cara. Que porcaria. Vai, porra. É, bota fogo pra nós aí. Valeu, meninão. Aqui, mais ou menos aqui. Eu tenho que vir meio no pinote pra poder pegar ali a fumaça ali do negócio ali. Tá longe pra cacete, velho. Sinistro vai dar, ó. A gente vai ter que empurrar com aquele super impulso dele lá. Vai, maluco. Vai, corre. Vai dar tempo. Ah, não deu. Canal no YouTube? Não, ainda não. Aliás, eu tenho um canalzinho lá que eu jogo lá uns vídeos lá, um negócio lá, mas é mais é coisa de escola, né? Eu não levo muito ele a sério ainda não. Às vezes eu vou lá, faço umas dicas e tal, coloco um vídeo de alguma gameplay que eu faço em squad com os caras. Mas é pouco. Mas aí eu pensando bem, seria interessante eu dar uma mexida no YouTube também. Oh, mas que meleca de... Será que tá longe, velho? Vai, aí. Vai, puxa aí a bagaça aí, vamos soltar o cachorrão lá. Pronto. Só dar um sacode de aiá nele aqui e montar nele agora. Vai. Eita! Não, peraí! Safado! Simbora! Aê, boi! Eita, porra! Eita, caceta! Olha o vaqueiro aí, ó! Ah, que pariu, velho! Loucura, hein? Vai lá, cachorro! Não o quê? Sim. Incendeia. Queima ou não queima, filho de uma égua? Ah, pausou o cachorro, ainda matou. Hein? Mal. Ele é mal, esse cara. Arco flamejante. Pertenceu ao Apolo.
Its fiery arrows will clear your path. Queima a roupa. Pega fogo, é filho de uma quenga. Incendiou. Pegar ali o negócio ali. Rapaz, esse tempo na Grécia aqui, os caras faziam as... Nessa Grécia aqui, né, do jogo. Eram as engenhosidades da porra, né, cara? Vem essa engenharia louca deles. Ah, eu sabia que eu ia cair aí, eu sabia. Tinha certeza que eu ia cair ali. Essa porra tá em pé ainda. Infeliz. O posicionamento ali é péssimo, cara. Muito ruim ali, ó. Quer? Tem bicho ali ainda aí. Bora. Olha lá. Salvei ainda, caramba. Salvar só mais lá pra frente. Olha os bichinhos tudo rezando, né? Gorgonai, chifre de Minotauro. Deixa eu ver aqui. Eita, que vai dar bicho. Mais bicho, mais bicho. Vem, vem. Vem em mim que eu tô facinho, vem. Olha o bicho cheio de flecha. Caramba, velho. Olha o rato. Mata o rato.
Ah, morri. Tá vacilo da porra. Deixa eu pegar esse aqui de novo. Ele tá dando gargalo aqui, o que é? Tá gargalando aqui, mano. Peraí, aqui eu tenho que vir pra cá, eu acho. É? Ou não? Ou tem que descer? Não, tem que subir. Vamos vir pra cá? Não, nem pra lá. Ah. Sabia que tinham pra cá. Tentar pegar o máximo possível bem antes de chegar no final. Peraí. Olha o preparo físico aí do Kratos, ó. Tá a porra, velho. Juízes do mundo dos mortos. Show de bola. Precisando disto. Não tem nada aqui, nada aqui. Esse livrinho aqui, nada para ler. Mensagem gravada na placa. Aqueles que buscam ser julgados devem primeiro concluir os desafios de Erebor. Então tá, né? Estátua de Pandora. Tem tudo lá dentro, nada aqui pra eu aqui. Deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Vem pra cá, vem pra ali. Vai dar bicho aqui pra nós ou não vai? Ó, aqui a gente já sabe que aqui tem uma caixa. Precisa daquele... A cabeça do Helios. Julgamento 1. Os condenados, guiados pelo medo, perdidos do mundo superior, não têm como fugir de seus pecados. Derrote todas as almas perdidas e os servos que determinam seus destinos. Começou a fuleiragem. Help!
capítulo 2. Os perdidos, porque as almas condenadas de Hades continuam a buscar salvação quando estão condenadas pela eternidade. Elimine almas errantes. Os soldados de Hades. Ah, então tá. Torão agora. Abra a boca para tomar gagal. Caramba, tô tomando todas dele aqui, velho. Oh, gostoso. Julgamento 3 destruiu tudo. Opa, me arregaça. Valeu, obrigado por seguir, hein? Maestro, você está seguindo. Obrigado, maestro. Eita, o negócio aqui não está me alertando aqui, não. Eu tenho que clicar aqui para poder aparecer, velho. Caramba. Uia, quase. Caramba. Eita, ela tá irada agora, velho. Toma aqui uma puxada no seu Rastafari.
Caceta, velho. Morri só por causa daquele filho da puta, daquele morceguinho miserável lá. E aonde que eu parei? Ah, no 3, ainda bem, velho. Avadia. Eita. Que pariu, enquanto eu não mato essa porra desse morcego do caralho aqui, é foda, velho. É foda, é foda. Me solta, seu bosta! Eita caralho! Deixa eu pegar um pouco de life aqui agora, porque senão ferrou tudo, viu, velho? Aí, vai! Pega esse bosta aqui, cacete, velho! Que merda, mano! Aí, canalha, vem! Difícil não é esses grandes, cara. É aqueles pequenos que fica em cima de você, bicho. Vai. Deixa aí até chegar essa parte que eu vou rodar tanto. King Aegis has found you wanting. King Rhadamanthus has found you wanting. It falls to me, King Minos, to make the final decision. Your future is cloaked in shadow. The realm of the afterlife is not yet ready for you. Beyond that door waits your destiny. Vai ter que dar o saco de iaiá no Hércules pra poder pegar a mãozona dele lá, né? Eu não salvei ainda, só vou salvar bem depois. Salvar só quando completar 2 horas de live. Aqui, ó. Aquele lá do Hércules também, eu vou te falar. Aquela fase ali é bizarra, viu, velho? Difícil pra encardir, viu? Pra lá eu tenho o que? Algumas coisas pra lá. Aqui tem uma caixa que eu preciso do Helios pra pegar. Vamos pular aqui.
Vai dar bicho, vai dar bicho. Vai dar bicho? Vai não. Vai dar bicho não. Deu? Ora não. Ora não. Vem. Toma. Oxe, nem ligou, cara. Olha. Então vem pra porrada. E veio mesmo. Oxa. Caraca, velho. Vocês estão virados na porra, é. Toma aí. Abre a boca aí pra comer gagal. Toma, filha da puta. Abre a boca e tu lavou o gagal. Toma. Easy. Foi fácil. Também aqui tá no normal, né, meu? Agora bota aí no rádio pra ver a coisa. Pra ver. Vou pular lá. Será que chega? Chegou. 4 mil ela vai cacetada. Father? Calliope? Calliope? Filha dele. You are not my daughter. No. But I know who you are. You know of me. They said you would come. Play the toys, Kratos. Show yourself, Hades. Esse programa da Twitch aqui, o Twitch Studio, eu vou te falar pra você, ele é pequeno pra você instalar, mas é um absurdo de máquina isso aqui, viu? Gargala também a live, que porcaria, velho. Bora pro outro lado. Com certeza vai dar bicho. Pendurado. Quer ver se não vai? Ou não? Deu não. Será que foi bom? E aqui, vem pra onde? Pulo pra cá? Não, tem nada pra cá. Me lasquei. Era pra descer ali. Puta que merda, velho. Se fosse uma speedrun aqui, eu tinha me lascado. Uma nota rabiscada por uma alma atormentada. Ele era minha responsabilidade, era meu dever criá-lo, ensiná-lo o certo e errado. Todos que chegam perto dele sofrem ou morrem. Sua esposa, seu filho, seu irmão e agora eu. Eu falhei como mãe e como ser humano devo suportar seus pecados para ser... Então tá. Eita. Explode pra lá, filha da puta. Ah.
Outra traquitana aqui, grega. Aqui, nada aqui, nada aqui. Outra carta. Explode pra lá. Explode pra lá. Explode lá pra baixo da égua. Tem que deixar aqui que é pra poder pegar o outro lá de novo. Tem um time, né, pro cara passar aqui. Tem que pegar aqui na hora certa. Não precisava. Não é aqui não, pô. Era aqui, ó. Não, homem, cata aqui, pô, solta não. Peninha. Upar aqui esses orbes aqui que é essencial. Ah,
Pegar todas as mãozinhas, todas, não deixo nenhuma. Vamos subir. Oxa, tô mandando daquela porcaria ali. Pegar ali uma azulzinha ali, porque aqui eu vou precisar, porque aqui vai dar bicho de pedra aqui pra mim aqui, Aí o Hefesto. Até que enfim chegamos. Leave me be. I tell you, I have paid the price. Calm yourself, Smithgard.
ghost of Sparta? It is you. Well, well, well. I thought Zeus would have killed you by now. I thought you would have escaped this cavern by now. Zeus may have imprisoned me here, but you are the reason I live in torment. I did you no wrong, Hephaestus. I pursue only one Olympian. Well, as long as it's only one Olympian. I seek the flame of Olympus. Do you know of it? For what purpose, Spartan? For the purpose I have chosen. Now tell me, do you know of the flame? All true children of Olympus know of it. We've all come to respect its power. But don't be fooled by its enticing glow. Neither god nor man can touch its lethal flame. I only need to find it. If you can find your way out of the underworld, I'm sure you can find your way to the flame of Olympus. You have been truly helpful, Hephaestus. Aqui só vai subir depois que tiver o sapato de Hermes, então acho que tem que voltar mesmo. Para se inscrever. Deixa eu ver, mas eu acho que é porque é o seguinte, a minha conta é nova, aí ainda não dá inscrição, é isso? Eu ainda tô na, com acho que 30, né, 30 seguidores, ainda não dou, ainda não tenho esse suporte ainda. Mas agradeço, desde já agradeço a sua vontade. Eu preciso pelo menos de 50 seguidores para poder começar a receber os bits. Deixa eu ver, acho que é isso que eu tenho que fazer mesmo, passar para lá agora. Maestro 404.
Maestro 404, por acaso é Tomás? Não, vai. Eu acho invocado esse negócio de girar essa bagaça aqui. Tem hora que dá no saco. Não tenho tanta habilidade pra girar isso aí com desenvoltura. Isso aqui na volta aqui tem bicho pro cara bater aqui, velho. Eu vou precisar aqui. Vou precisar do azulzinho. Viagra. Azulzinho é Viagra, né? Quero chegar até 20 mil para começar a upar as armas. How do you know of me? You're the ghost of Sparta. Everyone knows who you are. Everyone is afraid of you. There are reasons for that. Que foi, Sherlock? Tá triste? Que houve? Fear is a heavy burden. I'm not a child, Kratos. I'm not a child, Kratos. Tá aí a espadona aí, fodida. Kratos, I need you to free me. The quest for freedom is also ahead. I cannot help. Ah, deu bicho, deu bicho. Lâmina do Olimpo. Vamos ver. Aqui, ó. Ombrada gostosa da porra, velho. Joga pra fora, dá o sacode nesse louco aí. Olha lá o que tem pra nós lá, ó. Olha lá o que nos aguarda. Não vou deixar aqui que eu posso ter que voltar aqui depois pra pegar esse life aqui. Deixa aí. Caralho, cães. Que venha Hades agora. Venha. Dá o sacode nele, hein? Vamos dar a pisa nele aqui. Eu acho. Cabeça já foi.
Sai daí, porra! Eita caceta, velho! Que merda, hein? Cacete, velho. Tô vacilando demais aqui. Tô mandando besta aqui, velho. Não, peraí, porra, peraí, calma lá. Calme lá. Dá um lifezinho pra mim aí, isso, boa. Já é. Aí, lifezinho. Lifezinho pro papai, senão fica ruim, mano. Vem o Asus aí, dá trabalho pra nós. Ai, papai. Quer? Mais bicho? Solta, cachorro maldito! O cachorro infeliz da boba. Negocinho chato do caralho. Palácio de Hades. Welcome, Spartan. Come in. Make yourself at home. This time, you won't be leaving.
pegar o negócio aqui pra escorar logo ali. Deixa eu quebrar logo aqui. Pronto. Let the rage of Sparta fuel your blade. Carrega uma raiva de Esparta. Eita! Porra de cachorro chato do caralho. Pega, come. Come a lâmina aí, seu filho da puta. Toma. Aqui tem um leriado aqui pro cara fazer.
Esfrega a cara dele aí, filha da puta. Sobe, porra. Já foi. Não, aqui tá cheio. Deixa eu ver, aqui também tem um baú ali embaixo. Tem um aqui e outro do outro lado, se não me engano. Logo dar um sapeca aqui nesse bicho que tá aqui. Pronto, pega fogo, cabaré. É, eu acho que nessa escada aqui, lá em cima tem um baú, se não me engano. Vamos olhar aqui. Tem dois baús. Deixa eu ver, peraí. Tem que ir lá em cima pra olhar lá. Tem que escorar lá também o negócio. Ah, eu tenho que pegar o que tá lá embaixo. Aquela pia de pedra pra poder escorar ali, senão o negócio não segura. Não é complicado. Vou pegar aqui. Pronto. Vou pegar isso daqui, ó. É. Eita cabaré da porra, bicho. Morre, escória da bexiga. Escória da monguenga. Vou levar lá agora para riba. Já era. Vou levantar um pouco essa cadeira aqui então. Não, mano, pelo amor de Deus, não baixa não. Oh, idiotice. Que besteira que eu fiz, que bobagem. Vai. Ah, eu sei porque é. Todo erro tem uma justificativa. Bater. Pronto. Mas tinha um em cima também. Minha justificativa não foi tão plausível. Pronto, aqui eu tenho que virar lá primeiro para poder dar certo. Pronto. Aqui eu dou uma virada aqui
essa manivela para ele abrir a algema. Mas aí saem os dois, pô. É, mas aqui depois que tiver escorado não tem como mais voltar. É. Pronto. Esse lado pelo menos não tem como voltar. É só fazer o outro. Pronto. Agora tem que fazer o outro. Mesmo que queira voltar, tá escorado lá, né? Sobe, porra, erra não. Pronto. Agora fecha, acabou. Tchan, tchan, tchan. Aqui eu posso pegar ali, mas eu vou fazer o seguinte. Deixa eu voltar aqui um pouquinho. Fazer um negócio aqui antes. E voltou demais. Não é aqui mesmo. Deixa eu ver se é aqui. Não, não é aqui não. É aqui. Acho que é aqui. Se eu encontro um novo baú aqui. Esse lado aqui não tem baú não. Salvado aqui. Então a gente vai ficando por aqui hoje, pessoal. Depois a gente continua 2 horas de live já, como eu tinha previsto. A todos vocês que ficou com a gente aí, obrigado. Novas inscrições aí, o Maestro. Tem o Sherlock também. Tem uma pessoa aqui que botou Mia _ Regaça 130. É o tipo da piadinha sem graça, sabe como é que é? Aquela piadinha boba, sabe, de país subdesenvolvido mesmo que nós somos. Aquela piada cansada, fica botando os outros para estar falando esse tipo de coisa, né? A gente cansa de ver. Pode até que quiser printar isso aí, se você estiver ouvindo. Printa essa porra aí e coloca onde você quiser. Porque se é o melhor que você pode fazer, depois eu vou olhar esse perfil e ver se realmente tem vídeo, se tem alguma coisa. Né? Se não é só mais um canalzinho babaca para estar enchendo o saco dos outros. Né? Mas vocês que levaram o trabalho da gente a sério, vocês que têm moral, têm dignidade, meu, muito obrigado. Viu? Fico muito agradecido com todos vocês que tiveram aí com a gente. Viu? O Sherlock aí, primeira, obrigado. Entendeu? Pessoa distinta, pessoa decente é assim. Pessoa sossegada é assim. Pessoa de moral. É gente que nem você, Sherlock, que nem o maestro aí, né, que falou com a gente aqui, trocou ideia, teve
Ex-Delos também aqui. Pessoa decente, que troca uma ideia. Não é um idiota. Sabe, esse tipo de coisa, né, que nem colocaram aqui, é o que realmente faz, às vezes, dá vergonha de ser brasileiro. Esse tipo de bobagem, de idiotice. Como eu já vi gente idiota fazer até com repórter em rede nacional. Eu já vi. Eu, sabe, abomino esse tipo de coisa. Abomino. Tenho ódio, tenho raiva, sabe, desprezo por esse tipo de gente. Vou banir aqui logo aqui. A gente vai banir isso aqui, que não serve não. Sabe porque é patético, é indecente. Então vocês aí que ficaram com a gente, brigadão, tamo junto. Prometo que vou melhorar cada dia mais, trazer jogos novos. Se também quiser dar uma chegada na outra plataforma lá, procura lá André Smoke Games também. Entendeu? Vou falar aqui, é o Facebook. Tem gente que fica com besteira, com azulzinho. Não, é o Facebook. Eu tenho também lá. E eu vi aqui acho que o Sherlock perguntou se eu tenho canal no YouTube. Eu tenho, mas não é bem voltado para isso, mas a gente vai trabalhar nisso. Falou? Então, brigadão, fique com Deus. Valeu, tchau, tchau.